pessoal, tudo bem? Já faz algum tempinho que eu estou planejando trazer para vocês alguns projetos de costura. Porém, eu sei que muitas pessoas não sabem costurar na máquina e pensam que ela é um bicho de sete cabeças. Eu me aventuro nas pedaladas da minha máquina de costura por conta própria. Aprendi um pouco com a minha mãe e também com as minhas duas avós, mas eu nunca fiz curso de corte e costura. Neste vídeo eu vou ensinar o primeiro passo básico para você que gostaria de aprender a costurar. Você também vai aprender a passar a linha em sua máquina de costura. A minha máquina é da marca Elgin e o modelo dela é JX4000. Se a sua máquina for de outra marca ou de outro modelo, os lugares de passar a linha poderão não ser os mesmos que são na minha máquina, mas o processo básico em todas elas é muito parecido. Vamos começar ligando a nossa máquina na tomada, e o primeiro passo é colocar a bobina na parte de baixo da máquina. Para encher a bobina, escolha sempre uma linha na cor parecida com o tecido que você irá usar. Retire a gaveta da máquina e abra a tampa de acesso à lançadeira. Segure o fecho da caixa da bobina e puxe-a em sua direção. Coloque a bobina dentro da sua caixa, puxe a ponta da linha na frente da caixa da bobina e puxe a linha para a esquerda por baixo da mola da tensão até que a linha entre na abertura de saída da caixa da bobina e desenrole 10 cm de linha. Recoloque a caixa da bobina na máquina, encaixando na lançadeira corretamente. Deixe a linha que sobrou para fora da caixa da bobina e coloque a gaveta da máquina no lugar. Vamos agora colocar a linha superior na máquina. Encaixe o carretel no porta-carretéis e passe a linha no primeiro guia de fio. Passe então a linha por dentro dos discos seguintes, acompanhando o rasgo vertical da direita. Passe a linha por baixo do guia do fio superior e suba com ela acompanhando o rasgo vertical da esquerda. Gire o volante na lateral e encaixe a linha no puxa-fio articulado que deverá estar em cima da máquina. Traga a linha novamente para baixo e passe pelo guia-fio localizado em cima do segurador da agulha. Enfie a linha de frente para trás na agulha e puxe-a para fora 5 cm. Agora nós vamos buscar, com o auxílio da linha de cima, a linha da bobina, que está encaixada na parte de baixo da máquina. Segure a ponta da linha superior com a mão esquerda e, com a mão direita, gire devagar o volante em uma direção, para que a agulha se mova para baixo e suba logo em seguida. Puxe a ponta da linha com a mão esquerda de forma que a linha da bobina suba junto com ela. Passe as pontas de ambas as linhas por entre a sapata e leve-as para trás por baixo da sapata. Recapitulando, prenda o carretel no porta-carretéis e passe a linha no primeiro guia do fio. Puxe a linha para baixo fazendo com que ela passe por entre os discos que prendem a tensão, acompanhando o rasgo vertical da direita. Passe a linha por debaixo do guia fio inferior e, acompanhando o rasgo da esquerda, estique a linha até o puxa-fio articulado. Traga a linha para baixo e passe pelo guia fio da barra da agulha e enfie a linha de frente para trás na agulha. Puxe para fora por 5 cm. Viu como foi fácil? Geralmente as máquinas vêm com um desenho igual a este, para que você se lembre de como passar corretamente a linha. Agora eu vou te apresentar outras partes da máquina de costura. Este botão que fica aqui embaixo regula o comprimento do ponto que você vai fazer. Essa parte na lateral que gira chama-se volante. Geralmente o botão do meio da máquina é onde fica o seletor de pontos. E mais à frente fica o regulador da tensão do fio superior. Logo abaixo dele está o botão de retrocesso, ele faz a costura no sentido reverso. Tudo isso eu aprendi apenas estudando o manual da minha máquina, ele veio junto com ela e é muito autoexplicativo. Então eu te recomendo que você leia atenciosamente o manual antes de começar a costurar. E também que você pegue um retalho de tecido e brinque bastante com ele em sua máquina, antes de você partir para o tecido definitivo.
No manual, você também encontrará uma lista com a indicação de qual tipo de agulha, linha, tensão na máquina e comprimento do ponto que você deverá utilizar para cada tipo de tecido diferente. E também uma lista com os pontos disponíveis na sua máquina. Eu espero que este vídeo te incentive a começar a costurar na máquina e que também te auxilie no processo inicial da costura. Eu vou deixar aqui embaixo linkado alguns vídeos sobre costura que eu já postei aqui no canal. E se você tiver alguma sugestão de projetos de costura, me fala aqui embaixo nos comentários que eu vou tentar fazê-lo assim que possível. Me conta também nos comentários se você já sabe costurar e se esse processo é diferente na sua máquina de costura. Lembre-se sempre de avaliar o vídeo clicando no botão de like, gostei e joinha aqui embaixo dos vídeos e de se inscrever no canal POC TV se você é novo por aqui. Visite pocblog.com para mais informações e curta a fanpage do blog em facebook.com/pocblog para saber de todas as novidades. Se você quiser ficar mais pertinho de mim, é só me seguir em @gabiyellow no Instagram e no Twitter, que eu estou sempre por lá. Espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Um beijão e até mais!